O que a dor de cabeça tem a ver com a sua boca? Olá, eu sou o Dr. Samer, fisioterapeuta quiroprata, especializado em dor persistente, e estou aqui para te ajudar. Pessoas com estalido nessa região, nessa articulação responsável pela abertura e fechamento da boca, ou pessoas que têm o hábito de trincar os dentes, de apertar os dentes durante o sono, podem desenvolver dor de cabeça por conta da sobrecarga dessa musculatura responsável por estabilizar essa articulação. A tensão ou a sobrecarga do músculo masseter, que é o músculo responsável pelo fechamento da boca, pode provocar dor em regiões da cabeça, por um efeito em cadeia. Esse efeito em cadeia, ele acontece porque o masseter tem uma conexão com outros músculos da cabeça. E para você saber se o masseter é ou não responsável pela sua dor de cabeça, aqui vai a dica. Primeiro você vai posicionar a sua mão nessa região aqui, ó, bem pertinho do lóbulo da orelha. O segundo passo é você apertar os dentes dessa forma. Uma vez que você aperta os dentes com a mão posicionada nessa região, você vai sentir o músculo saltar. Esse é o masseter. A terceira e última etapa dessa avaliação e dessa dica é você pressionar o masseter. Então você identificou aonde ele está, relaxa a sua boca e pressiona sobre esse músculo. Observa se ele está muito dolorido e se quando você pressiona o músculo, você sente alguma dor próximo da região da cabeça. Caso você sinta dor, muito provavelmente, aqui ninguém está fechando diagnóstico, é só uma dica. Então, muito provavelmente, as suas dores de cabeça podem ter relação com esse músculo. Então você vai pressionar e massagear essa região por 3 minutos, principalmente ao acordar e antes de dormir. Caso realmente exista alguma relação desse músculo com as suas dores de cabeça, em aproximadamente uma semana, repetindo essa massagem diariamente, você deve perceber algum grau de melhora. Gostou dessa dica? Manda para aquela pessoa que vive com dor de cabeça.